Imagine que você está vivendo no ano de 1911, em uma época em que o modelo T da Ford está se tornando rapidamente o carro mais vendido nas estradas. Todos te amam e consideram você o melhor piloto de carros de corrida do país. Sua fama e popularidade o levam a formar uma parceria e construir uma empresa de automóveis que leva o seu nome. Com certeza, você deve se sentir orgulhoso, pois em apenas alguns anos sua empresa iria bater a Ford e dominar as vendas de carros do mercado, trazendo lucros recordes. Mas infelizmente, nem tudo é um mar de rosas. Agora, você não faz mais parte da empresa que ajudou a fundar e torná-la grande. Em vez disso, você está lutando contra a crise econômica da Grande Depressão, enquanto sua antiga empresa está gerando milhões de dólares. Mesmo trabalhando em sua própria fábrica, você mal ganha dinheiro para sobreviver. Essa é a história não contada da Chevrolet. Uma história marcada pelo sucesso, mas também pelas adversidades da vida. É a história do cofundador Louis Chevrolet, que deixou sua marca na indústria automotiva e continua sendo um símbolo de perseverança e resiliência. Essa é a trágica história por trás da Chevrolet. Louis Chevrolet nasceu em 25 de dezembro de 1878 em Vlach-Devon, na Suíça, mas passou grande parte de sua infância nas pequenas aldeias da montanha de Jorá. Sendo o segundo de sete filhos, Louis trabalhava ao lado de seu pai, Joseph Chevrolet, que cuidava da família trabalhando com relógios. Quando Louis tinha apenas 9 anos, a família sofreu uma crise econômica e eles tiveram que deixar sua cidade natal e se mudar para a cidade de Ossou, na França, onde seu pai abriu uma nova loja de relógios. Infelizmente, o negócio não rendeu dinheiro suficiente para alimentar sua família de 9 pessoas. Com o passar do tempo, as coisas ficaram cada vez mais difíceis para a família suíça, tanto que muitas vezes passavam dias sem comer. Isso levou Louis a abandonar a escola muito cedo, aos 11 anos de idade, e conseguir um emprego na oficina de bicicletas Robin, onde eles se especializaram em consertar bicicletas e carruagens. Lá, ele aprendeu rapidamente todos os fundamentos e começou a consertar bicicletas muito jovem, aos 16 anos. Louis até mesmo projetou sua própria bicicleta, a Frontena C, e participou de muitas corridas locais na cidade, frequentemente terminando em primeiro lugar. Durante a primavera de 1897, Louis foi enviado ao Hotel de la Poste para consertar um triciclo movido a vapor que pertencia ao americano. Esse triciclo era um dos primeiros automóveis da época e estava dando o que falar na região. Quando Louis chegou, ficou maravilhado com o que acabara de testemunhar, e foi nesse momento que quase que instantaneamente se apaixonou por automóveis. O americano, cujo triciclo foi habilmente consertado, não era outro senão William Kissen Vanderbilt, neto de Cornelius Vanderbilt, um dos homens mais ricos de seu tempo. Vanderbilt ficou impressionado com as habilidades e o talento do jovem Chevrolet e o encorajou a vir para a América. Então, depois de sua visita ao Hotel de la Poste, Louis Chevrolet começou a sonhar em cruzar o Oceano Atlântico. Em 1899, ele terminou de projetar outra bicicleta, o Gladiador, que foi tão impressionante que chamou a atenção de um gerente da fábrica de automóveis Duroc. Esse gerente contratou Louis para trabalhar na fábrica da empresa em Paris. Durante seu tempo na Duroc, Louis Chevrolet aprendeu os fundamentos da combustão interna e dos motores de quatro tempos. Há rumores de que ele também pode ter trabalhado para outras fábricas, incluindo a Dion Bolton, um dos mais famosos fabricantes de automóveis franceses da época. Seja verdade ou não, esse foi apenas mais um passo para realizar seu sonho de chegar à América. Com o dinheiro que ganhou em Paris, Louis atravessou o Oceano Atlântico aos 21 anos e chegou à cidade de Montreal, no Canadá, antes de finalmente realizar o sonho de mudar para Nova York em 1901. Assim que chegou em Nova York, Louis conseguiu um emprego em uma oficina de engenharia, graças a um colega imigrante suíço chamado William Walter. Depois de alguns meses trabalhando para Walter, Louis decidiu seguir em frente e começou a trabalhar na filial americana da Dedeon Button. Infelizmente, a filial foi fechada no ano seguinte e Chevrolet teve dificuldades em encontrar
entrar no novo emprego. Nessa época, seu pai faleceu e Lois encorajou sua família restante a vir para a América. Durante os anos seguintes, Chevrolet lutou para ganhar dinheiro, trabalhando em várias pequenas oficinas e até mesmo conseguindo um emprego de meio período como motorista para sobreviver. No entanto, tudo isso mudaria em 1905. Nesse ano, Chevrolet ingressou na filial americana da montadora italiana Fiat. Na época, a Fiat estava rapidamente se tornando uma das principais empresas do mundo. Quanto a Lois, ele foi contratado para fazer o que mais amava, participar da equipe de automobilismo da empresa. Durante seu tempo na Fiat, sua obsessão por motores atingiu novos patamares e ele rapidamente ganhou a fama de piloto ousado, sem se preocupar nem mesmo com sua própria vida. Sua primeira vez na pista foi quando teve a chance de dirigir um Fiat de baixa potência em um evento cronometrado em Morris Park. Para surpresa de todos, ele quebrou o recorde mundial de uma milha. Lewis retornou à pista alguns meses depois, mas dessa vez ele enfrentou alguns dos melhores pilotos do país em uma corrida frente a frente. Este evento foi altamente divulgado e depois de bater o recorde de uma milha, muitas pessoas estavam ansiosas para ver como o Chevrolet se sairia em uma corrida real. Felizmente, ele não decepcionou e conquistou a vitória em primeiro lugar. Essa vitória o tornou ainda mais popular e até foi destaque na capa do New York Times. Apesar de ter um bigode bastante engraçado, Chevrolet era um homem forte e musculoso. Essa força realmente o ajudou em suas corridas, já que os carros de corrida naquela época eram verdadeiros monstros que tinham que ser domados na pista. A suspensão ainda era baseada em quebra-costas e carrinho-molas. Então, não bastava apenas saber dirigir. Um bom piloto tinha que ser capaz de conquistar seu carro. E Chevrolet era o mestre em fazer exatamente isso. Além de ser um grande piloto, ele também era um mecânico brilhante e entendia seus carros, constantemente levando-os ao limite. Com todas essas qualidades, não demorou muito para que o talento de Lewis fosse notado pelos maiores players da indústria automobilística. Um dos mais aclamados engenheiros e inventores da época, John Walter Christie, convidou Chevrolet para trabalhar em sua empresa. Após um ano na Fiat, Lewis mudou-se para Filadélfia para começar seu novo trabalho na fábrica de Christie. Foi lá que ele desenvolveu um novo carro de corrida que apresentava um novo conceito de tração dianteira. Embora a direção dianteira fosse um conceito brilhante e muito à frente de seu tempo, ainda era um trabalho em andamento, e John Christie nunca alcançou o sucesso que esperava na pista de corrida. Mesmo assim, o tempo de Lewis na empresa desenvolveu ainda mais seu conhecimento no campo automotivo nos anos seguintes. Lewis participou de diversas corridas importantes de sua época, entre elas a Copa Vanderbilt e as 500 milhas de Indianópolis. Com diversas vitórias e recordes quebrados, ele se tornou uma figura pública e ganhou o apelido de O Temerário Francês. Em 1909, Lewis terminou como o segundo melhor piloto do campeonato americano. No entanto, apesar de todo o sucesso na pista, a carreira de piloto teve um preço alto para Chevrolet. Dizem que ele passou muito tempo em leitos do hospital devido a vários acidentes, e alguns de seus mecânicos de corrida não tiveram a mesma sorte e morreram na pista. As habilidades de corrida de Chevrolet eventualmente chamaram a atenção do empresário William Durant, um dos fundadores da General Motors e proprietários da Buick Motor Company. Ele inicialmente contratou Lewis para dirigir para sua equipe de corrida Buick, mas acabou fazendo algo ainda maior, fundando uma das maiores empresas de automóveis do planeta. Depois de ser demitido de sua posição sênior na própria empresa devido a uma crise financeira, William Durant, cofundador da General Motors, imediatamente começou a fazer planos para voltar na indústria automobilística. Durante sua busca por uma nova marca, Durant se deparou com um modelo popular no país que, segundo ele, tinha um nome perfeito para marcar um carro. Ele convocou uma reunião com Lewis, propondo que os dois construíssem uma empresa de automóveis junto. Lewis concordou e, junto com seu irmão Arthur, se juntaram a Durant para fundar a Chevrolet Motor Company em 1911. O plano era simples: os irmãos Chevrolet trabalhariam no projeto do veículo, enquanto Durant se concentraria no marketing do negócio. Lewis imediatamente se pôs a trabalhar com a ajuda de seu amigo próximo, Etienne Planche. Juntos, passaram mais de 6 meses projetando um elegante carro de 6 cilindros que provou que as habilidades de design de Lewis eram tão boas quanto sua habilidade de corrida. O resultado foi o clássico Six, o primeiro carro Chevrolet a levar o nome de seu designer. Também conhecido como Tipo C, ele vinha equipado com um motor de 4,8 litros, que na época era um dos maiores de seu tipo e poderia atingir uma velocidade máxima de respeitáveis 65 milhas por hora.
O Chevrolet Classic 6 fez seu nome como carro de luxo, mas em termos de vendas, acredita-se que apenas cerca de 500 carros foram produzidos durante seu primeiro ano. Embora Lewis estivesse orgulhoso de sua criação, William não estava satisfeito. Os dois se encontraram para discutir o futuro da Chevrolet Motors. Lewis queria construir carros de corrida para a empresa, mas William discordou e insistiu que eles precisavam se concentrar em carros de alto volume e baixo preço, assim como Henry Ford estava provando como modelo T. William tentou convencer Lewis de que isso traria muito dinheiro e tornaria a marca uma instituição, mas Lewis insistiu que a marca representava corridas. Infelizmente, o encontro nunca foi totalmente resolvido e eles deixaram suas discussões para outro dia. Lewis continuou viajando pelo país promovendo seu carro e fez uma pequena pausa para revisitar sua cidade natal na Europa. Quando voltou de sua viagem, William havia reestruturado a empresa para fabricar carros de baixo orçamento sem o consentimento de Lewis. Lewis se sentiu insultado por isso e outra discussão surgiu entre os dois fundadores. A história diz que William Duran disse a Lewis para parar de fumar seu charuto barato e passar para algo mais exclusivo, especialmente porque ele agora era um executivo de uma empresa em rápido crescimento. Esse comentário machucou tanto Lewis que ele disse a William: "Eu vendi meu automóvel para você, eu vendi meu nome para você, mas não vou vender minha personalidade para você." Depois desse desentendimento, Lewis sentiu que sua influência na empresa estava diminuindo, então ele deixou a empresa e voltou a fazer o que mais gostava. Em 1915, Lewis tomou uma decisão que acabaria custando todo o seu futuro. Ele vendeu sua participação na empresa e desistiu da oportunidade de se tornar um dos homens mais ricos da América. Com essa mudança, William Duran tornou-se o único proprietário da Chevrolet Motors e estava livre para fazer a empresa como desejava. Ele continuou seus planos de criar automóveis econômicos enquanto Lewis perseguia sua paixão original de construir carros de corrida. Devido à sua partida, o Chevrolet Classic 6 foi o primeiro e único carro produzido durante o tempo de Lewis com a empresa. É provável que Lewis nunca tenha imaginado que a Chevrolet cresceria rapidamente para se tornar uma das principais marcas de carros do setor. Não havia razão para ele permanecer em uma empresa que não acreditava mais nele. Lewis usou o dinheiro que ganhou com a venda e fundou a Frontenac Motor Company em 1915. Ele dedicou todo o seu tempo e energia a projetar carros incrivelmente rápidos, e nos anos seguintes, seus carros tiveram muito sucesso nas pistas. Lewis e seu irmão mais novo, Gaston, dominaram a pista de corrida por muitas temporadas graças à sua engenharia. Em 1920, os irmãos ganharam o maior troféu de corrida do país, as 500 milhas de Indianópolis. Quando Lewis sentiu que as coisas maiores estavam por vir, ele nunca poderia imaginar o que estava por acontecer. Em 1922, o caçula dos irmãos Chevrolet, Gaston, morreu em um acidente enquanto corria em Beverly Hills. Lewis ficou profundamente triste e inconsolável com a perda do seu irmão mais novo. Ele jurou que nunca mais correria depois disso, mas foi aí que sua sorte começou a desaparecer. Sua empresa, a Frontenac Motors, tinha planos de construir um protótipo de carro de passageiros com a ajuda de outros investidores. No entanto, um grande escândalo em Wall Street envolvendo esses investidores surgiu, forçando-os a desistir do negócio. Isso deixou Lewis preso com todos os custos de desenvolvimento do protótipo. A empresa de Lewis Chevrolet concentrou-se no desenvolvimento de motores para automóveis e motores de aeronaves leves. Nos anos seguintes, a empresa cresceu e expandiu sua distribuição para o Canadá, Inglaterra e até a Austrália. No entanto, com o surgimento da Grande Depressão, a nova empresa durou apenas alguns anos. Depois disso, Lewis tentou abrir uma nova empresa de aeronaves em Indianópolis, mas também foi forçado a fechar devido à crise econômica. Por outro lado, a Chevrolet Motors vendia mais do que a Ford no início da década de 1930, graças a seu novo modelo, o Chevrolet International. A gravata borboleta da empresa estava rapidamente se tornando uma das marcas mais conhecidas no mundo da época. Ford, Chevrolet e Chrysler eram os três maiores vendedores de carro na América, trazendo muitos lucros. Infelizmente, William Duran não fazia mais parte da Chevrolet devido a várias aquisições que o colocaram em grandes dívidas. Isso resultou em sua compra da empresa em 1920.
Na década de 1930, Louis Chevrolet estava enfrentando dificuldades financeiras e físicas. Ele estava envelhecendo e perdendo força, ao ponto de não conseguir abrir outro negócio. Durante a pior crise econômica da América, ele se viu pobre e desempregado. Sem nenhuma alternativa melhor, Louis voltou a trabalhar na empresa de rápido crescimento que ele mesmo fundou. No entanto, ao invés de ser recebido com boas-vindas triunfantes, ele foi empregado como um simples mecânico, trabalhando na linha de montagem da Chevrolet. Infelizmente, durante esse período, sua saúde começou a se deteriorar rapidamente. Em 1938, essa doença forçou a amputação de sua perna, o que o levou a se aposentar do trabalho. Sem dinheiro para cobrir seus problemas de saúde, ele faleceu em 1941, aos 63 anos de idade, vítima de um ataque cardíaco. Infelizmente, a tragédia não parou por aí. Seu irmão Arthur caiu em profunda depressão e acabou tirando sua própria vida uns anos depois. Após a trágica morte de seu fundador, a Chevrolet continuou dominando as vendas de carros e atingiu seu pico mais alto na década de 50 e 60. Uma das razões para esse sucesso foi o uso de aço mais maleável, que facilitou o desenho das formas redondas da carroceria. Um dos primeiros carros esportivos de produção na América foi lançado e rapidamente se tornou popular em todo o país. O sucesso da empresa foi seguido pelo lançamento de seu melhor modelo, o Chevy Impala, que conquistou o país com seu incrível design longo e características surpreendentes. O Impala quebrou o recorde mundial de vendas de veículos em um ano no mercado automobilístico americano, vendendo mais de 1 milhão de unidades em 1965 e 1966, um recorde que até hoje permanece intacto. Essa é a história da Chevrolet e do trágico destino de seu fundador. Embora a vida de Louis tenha sido cheia de aventuras e momentos épicos, muitas pessoas não conhecem sua história completa. Hoje, ele está enterrado no cemitério da Cruz Sagrada em Indianópolis, perto do autódromo, onde ele é considerado uma lenda. Soichiro Honda. Um jovem japonês que começou como babá, passando por inúmeras dificuldades para construir uma das maiores empresas automobilísticas do mundo. A história de Honda é um verdadeiro exemplo de dedicação, inovação e compromisso. Ele superou os obstáculos e mostrou seu valor dia após dia. Sua jornada é repleta de momentos inspiradores que fizeram a Honda o que é hoje. Descubra a incrível história de Soichiro Honda e como ele construiu o império automobilístico a partir do zero. Assista agora nosso vídeo sobre a história secreta por trás da Honda. Deixe o like e se inscreva no canal.